Gráfica Sem Rival oferece o Santo do Dia com Padre Elpídio. de junho, que bom celebrarmos São Gregório Barbarico. A reforma proposta pelo Concílio de Trento tinha como ponte-chave a formação de um clero douto e virtuoso. O santo que hoje veneramos, Gregório Barbarigo, foi grande promotor dos seminaristas como centro de acolhida a todos que se mostravam dedicação a Deus. Vindo ingressar no seminário. Oriundo de Veneza, da nobre família Patrícia dos Barbarigos, nasceu em 1625. Fez seus estudos superior em Pádua. Distinguiu-se cedo pela vida exemplar e sede de saber. Em poucos homens, diz um historiador, santidade e ciência se harmonizaram perfeitamente como Gregório Barbarigo. Jovem ainda, fez parte de importantes ligações diplomáticas no Tratado de Versalhes, que pôs fim à Guerra dos 30 Anos entre católicos e protestantes no centro da Europa. Sua carreira diplomática já estava bem definida com sua eleição ao Conselho Superior de Veneza, apesar da pouca idade, quando o cardeal Chigui, futuro Papa Alexandre VII, ordenou para que o Estado Eclesiástico, então abandonando os confortos e a promissora carreira diplomática, entrou no Seminário de Teologia e ordenou sacerdote em 1655. O Papa Alexandre VII, conhecendo-lhe as exímias qualidades morais e intelectuais, o quis que em Roma como seu sucessor, confiando-lhe importantes missões. Sua fama de santidade, saber, prudência e zelo levaram o cardeal e cardeais a dirigir seus votos em favor de Gregório em vários conclaves. Em 1691, sua eleição a Papa já parecia certa, quando Gregório protestou com tanta humildade que conseguiu desviar os votos em favor do outro candidato. Esgotado pelas muitas fadigas apostólicas, o venerado prelado faleceu aos 18 de junho de 1697, com 72 anos de idade e 40 de episcopado. Gráfica Sem Rival, Rua Barão de Santa Tecla, 555.